Olá, boa tarde. Estamos de volta com o giro desta terça-feira. Agora são 3 horas e 59 minutos. A Polícia Federal cumpriu mandado de busca e apreensão nos endereços do presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, no Rio de Janeiro e em Brasília. Os policiais também cumpriram mandados nos endereços dos ministros Celso Panceira e Henrique Eduardo Alves, além do deputado Aníbal Gomes, apontado como interlocutor do presidente do Senado, Renan Calheiros, nos desvios da Petrobras. A ação faz parte da Operação Lava Jato e foi batizada de Catilinárias. Ao todo, foram expedidos 53 mandados em 7 estados e no Distrito Federal. E a Fundação SOS Mata Atlântica fez uma expedição pelo Rio Doce. A viagem teve como objetivo a coleta e análise da água atingida pelo lamaçal da barragem Fundão, da Samarco, que se rompeu no dia 5 de novembro. As primeiras análises apontam um índice de sedimentos e de metais pesados, extremamente elevados. O grupo entendeu que a lama ainda afeta a água e que o líquido é impróprio para qualquer tipo de consumo. Mesmo depois de tratado, os especialistas orientam usar a água atingida apenas para a higiene. Para beber ou preparar alimentos, é recomendado usar água mineral. O Ministério Público de Minas Gerais propôs ação civil pública contra a Prefeitura de Belo Horizonte, a BH Trans e os consórcios de ônibus que circulam na capital. O objetivo é impedir novo aumento de tarifas, que acontece anualmente em dezembro. Desde 2013, a discussão a respeito do reajuste do transporte coletivo é objeto de ação judicial. O Ministério da Saúde enviou para Minas Gerais mais de 2 toneladas de larvicidas. A substância será usada em locais de difícil acesso, onde há água parada. A quantidade enviada pelo Ministério da Saúde dá para tratar um volume de água equivalente a 440 piscinas olímpicas. A ideia é combater o mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, febre chikungunya e do Zika vírus. O giro fica por aqui. Continue ligado na nossa programação e participe das redes sociais. Até a próxima. Tchau. We'll be right back.